Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Vamos lá, New Game, aquele joguinho que mata o povo do coração. Que tem aqui um balde. Ah, saiu o cara daí. Ai, Jesus amado. Vamos nós. O que tem que fazer? Ah. Pronto. Pera aí. Assim. Ah, entendi. Agora eu entendi! Agora todas as peças se encaixaram. No começo você começa com paciência. Vai, ok, baixa. Não. É pra lá, vai. Ah, então se eu fizer o mouse assim... Ok, eu viro de lado. Se eu fizer o mouse assim... Pula. Aí, moleque, eu pulei. Agora... Calma que eu vou fazer esse martelinho. Aí, vai. Esse martelo, olha o caldeirão, olha que tá. Vai dar merda. Aí, moleque, vai. Vira esse caldeirão. Vai passar. Tá na pontinha. Vai, tá passando. Tá na ponta, corno. Vai. Eu tô mandando você ir. Vai. Aí, moleque. Tem que ser no grito. Filho de um cão! Tem hora que eu tenho que ser meio na porrada, vai! Vai! Não! Volta por essa árvore, não, vai! Aí, agora leva lá! Aí, moleque, aí! Aí, vai! Errou! Aí! Não! Vai! Não! O cara que fez esse jogo tem raiva da mãe, tem raiva da família, tem raiva da sociedade. Ele é o homem da discórdia, entendeu? Esse jogo aqui foi desenvolvido no inferno. Olha lá, vai! Sobe. Aí. Ai, não cai. É pra cá. Levanta essa bagaça. Põe aí. Aí. Onde eu fui para? Errou! Não é possível. Eu imaginando um cara nessa situação. Já pensou um cara real nessa situação aqui? Aí, vai. Um cara real nessa. Um cara nessa mesmo aqui. De não conseguir sair dos lugares com um balde socado nas pernas. Vai. Devagar. Aí, pronto. Agora você vai trazer. Eu tô brabo, mano. Aí. Segura. Não cai. Sobe. Isso. Mãe, você tava lá. Vira. Estica essa bagaça. Estica aí. Vira. Aí, quase que eu peguei lá, quase. Vai. É assim a técnica. Vai. Estica o braço. Jogou. Não, vai. Vai dar certo. Vai. Eu vou com força pra cima. Eu tinha parado ali. Você viu que eu parei ali? Vai. Agora vai dar, vai. Vai! Aí. Aí. Ah. Fica aí. Calma, mais um pouquinho. Você tem que... Aí. Agora vai. Sobe. Sobe, meu filho. Ai, quase. Ai, moleque! Foi com muita concentração! Ai, meu Deus do céu! Ai, é muita emoção! Vai! This game is a homage to a free game that came out in 2002, titled Sexy Hiking. Okay. The author of that game... Não! Ai! Ah, não!
Aí, aí, agora vai, agora vai. Agora é na calma, ok? Aí. Ok. Chegamos na casinha de novo. Essa casinha eu vou ter que pular pra chegar na pedra aí. Agora vai ser minha fase final. Se eu conseguir, beleza. Vamos lá, vai. Aí. Estica. Errou! Opa, digo eu. Não, não. Aí, vai, aí, aí. Aí, fica travada. Olha que beleza que você tá aí. Olha a situação. Olha a situação que você tá aí. Com a marretinha, isso. Com a marretinha na pontinha do galho. Aí. Agora... pula. Não. Aí, moleque. Agora é o seguinte. Aí você não vai conseguir. Não, você não vai, idiota. Eu falei pra você não fazer isso. Você fez sozinho. Eu tô brabo, mano. Tô na casinha de novo. Aí é o lugar que eu encontrei mais dificuldade. Porque ele tá numa posição... se eu pular. Não, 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 não. Pula, pula. Não, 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 não. Sobe. Sobe. Como faz pra subir? Sobe. Eu tenho que fazer assim, ó. Volta. Aí. Volta. Não, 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 não! Não, contrário. Vira, vira, vira. Não, vira, vira. Agora... não! Não! Agora é o seguinte, de novo. Não, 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 não! Não, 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 não! Não, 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 não. Não! Não, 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 não. Não, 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 eu não fiz nada pra ele cair. Deixa like, se inscreve no canal, vou tentar outra vez aí, gostei do jogo, valeu. Se inscreve aí, deixa o like aí pra eu fazer mais uma versão aí. A próxima etapa, vou passar por essa casa, valeu galera, abraço, até a próxima.